M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me howl at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ai, Gulha, esta noite vai ser épica pra você. O seu primeiro beijo. Bom, foi o que o Dulce disse, que o Slowmo disse pra ele que ele ia te beijar no nosso primeiro encontro duplo. O segredo é não se desesperar. Obrigada. Seja você mesma e nada pode dar errado. Ah, o precioso ídolo do meu pai. Ai, acho que libertamos a maldição que trocou os nossos corpos. Oh, não! Os garotos já chegaram. Abre. Podem entrar. Não podemos deixar o Slowmo beijar você. Ah, Léo? Eu. Já vai. A gente vai ter que resolver isso na hora. O que as gatas monstras querem? Parece que você não está bem com alguma coisa. Que tal um chá quente? Você topa? Gulha? O quê? Ah, descafeinado. Pega minha bolsa. Vê se tem alguma coisa para reverter maldições. Eu não quero saber se você acha tudo isso uma bobagem, Gulha. O quê? Escuta o que eu vou falar. Ela gosta mesmo de você. Vamos beijar as duas ao mesmo tempo. Aí não vai ficar tão esquisito. Eu sei o quanto o primeiro beijo significa pra você, Gulha. Mas acho que vai ter que ficar pra outro dia. Ai! Sou eu! O beijo deve ter quebrado a maldição, Gulha. Cleo...